próxima vez que acordarmos, estaremos à beira de Saturno. Robert disse entusiasmado para sua tripulação na nave. Mas quando Robert finalmente acordou, os casulos de hibernação da sua tripulação estavam vazios, e Saturno havia sido ultrapassado incontáveis séculos atrás. Depois de meu pai inesperadamente cometer suicídio, demorou muitos anos até eu me sentir em paz o suficiente para abrir a carta de suicídio selada. No entanto, eu gostaria de tê-la aberto anos atrás, porque a caligrafia nessa carta não é dele. Era sempre bom ver uma mãe passando tempo com seu filho, mas acordar com a mesma visão dela, ainda empurrando a criança no balanço, era um pouco desconcertante.